2021 já é passado e 2022 vem aí com muitas novidades, tanto nas produções bíblicas quanto aqui no canal. No vídeo de hoje eu quero falar com você sobre o que tivemos agora no finalzinho de 2021, Gênesis em Concert, primeiro teaser da novela Reis, primeira imagem divulgada, mas principalmente também falar das novidades, tudo que nós vamos ter aqui no nosso canal no próximo ano. São muitas novidades legais, muitos quadros, eu acho que vocês vão gostar. Então não vamos perder tempo e vamos lá. Começando com Gênesis em Concert, que foi uma apresentação com várias músicas da novela Gênesis. Esse foi um grande acerto da Record, foi tudo muito bonito. A gente teve ali no palco a presença de uma orquestra tocando ao vivo um coral. E as músicas cantadas foram cantadas tanto por cantores profissionais quanto por atores. O Carlo Porto, que fez o Adão, ele também cantou. A Adriana Garambone, que fez a Sara, também performou. Só não consegui identificar se os cantores ali, principalmente os atores, estavam de fato cantando ao vivo ou se era um playback. E eu acho que a escolha também das músicas foi muito legal, combinou com todo o show de luzes. Não teve só um telão ali atrás, no fundo. Havia outras 6 telas, se eu não me engano, 6 telas de cada lado que ajudava a dar aquela imersão. Quando estava tocando ali a música da criação, começou num cenário mais escuro, depois quando chega naquela parte de Haja Luz, as luzes acendem, o cenário mostra a criação do universo, dos mares, então foi muito bonito. Misturando também a letra da música com as cenas da novela, aquelas cenas mais bonitas e que enchiam os olhos. Foi de fato um espetáculo audiovisual para quem estava presente, mas também eu acho que até mais pra gente que viu, seja pela televisão ou pelo Play Plus, né, que foi o meu caso onde eu assisti. Eu acredito que pra gente foi ainda maior porque entre cada apresentação, cada música, havia ali algum depoimentos, entre aspas, dos atores. Então, na parte da música sobre Eva, a Juliana Boller, que fez a Eva, ela foi lá, falou sobre a personagem, falou sobre o momento e o que significava tanto na trama, quanto pra personagem, quanto pra ela como atriz fazer aquela interpretação, dando o contexto sentimental e espiritual daquele momento. Eu acho que isso só agregou ainda mais, era uma preparação, a gente via aquele depoimento e depois em seguida logo vinha a música, ficou muito bonito. Não tivemos apenas músicas, também foi colocado ali músicas orquestrais apenas, então não tinha ninguém cantando, era só orquestra com coral, que ajuda também a dar o nome concerto, né? Gênesis em Concert, um concerto muitas vezes é uma orquestra apenas. Eu não entendi muito bem porque do nome em inglês, Gênesis em Concert, né? Talvez a emissora pense que assim dá um ar de elegância a mais, mas eu acho que concerto Gênesis em concerto, alguma coisa do tipo também pegaria legal. As músicas foram muito bem escolhidas, sem dúvida, acho que um dos momentos marcantes foi justamente ali mais pro final do especial, quando eles estão tocando a música Heróis da Fé. Foi uma música que passou em várias fases de Gênesis, e no telão tá aparecendo a cena do reencontro de José com Jacó, aquela cena icônica da fase de José. E a cena e a câmera corta pro Petrônio Gontijo, o ator que faz o Jacó, corta pra ele e ele tá com o olho arregalado. Dá pra ver como ele tá afetado por aquilo. Logo também, depois, corta pro Juliano Larran, o ator que faz o José, e ele tá em lágrimas, tá em prantos. Eu acho que isso foi arrepiante, foi muito bonito, porque vi aquela sinergia, como os atores mergulharam naqueles personagens. O Petrônio Gontijo é um grande ator. E ver ele relembrando aquilo foi muito legal, foi muito bacana de ver. Mas pra quem esperava alguma coisa de Reis antes de virar o ano, não ficou de mãos vazias. A Record finalmente liberou o primeiro teaser de Reis. Já adianto, caso você não tenha visto, que não tem nada, nenhuma cena, é apenas um grafismo. Essas 3 imagens que você tá vendo aqui na tela resumem basicamente o teaser, que entra com aquela mensagem, né, que o homem, ele é corrompido. O homem, ele pode ser corrompido pelo poder, tanto ao ter o poder quanto ao perder aquele poder. Então eu acho que a novela vai retratar bastante isso. E algo até que eu falei no Twitter, aliás, se quiser me seguir, o Twitter é esse, @FelipeLimaBorges. Meu nome é Borges no final, mas é Felipe Lima Borges no Twitter. E eu falei lá que a novela certamente vai seguir por aquela linha de que não importa qual homem venha liderar o ser humano, venha liderar Israel, venha liderar a humanidade, qual homem seja o juiz, o rei, eles sempre vão falhar. Essa foi uma característica dos reis de Israel, Judá, da maioria deles se corromperam de forma terrível, perversamente, os juízes da mesma forma, e tudo aquilo apontando para como a gente, como ser humano, precisa de um líder, de um rei divino,
que foi o caso de Jesus Cristo, né? O único rei incorruptível, porque o homem fracassa a médio e longo prazo e só tem salvação mesmo se for por Deus, por meio de Jesus Cristo. O que muita gente comentou é que esse grafismo todo relembrou muito a arte de José do Egito, que tinha aquele globo que girava. De fato, tá bem parecido com José do Egito nessa parte. Algumas cores lembram até outras produções, né? Um pouco de Game of Thrones, um pouco de Jezabel. Mas eu gostei. O nome da novela é uma palavra apenas, reis. Claro, eu não entendo nada de grafismo, não entendo nada de design. Mas eu acredito que fica mais difícil de você fazer muita coisa com apenas uma palavra. E talvez a ideia da emissora é não fazer muito malabarismo. É algo mais simples, mas de certa forma elegante. Mas tá legal, tá bonito, na minha opinião. Inclusive, deixa aqui nos comentários abaixo o que você achou da logo de reis. Além disso, a emissora também liberou no Instagram a primeira imagem da novela. Finalmente a gente tem a primeira imagem, que é essa que você tá vendo, é do Elkana, personagem que vai ali protagonizar os primeiros capítulos, os primeiros episódios, junto com Ana, junto com Samuel, né? Eles são os pais de Samuel. A história do nascimento de Samuel vai ser retratada na novela. Esse que foi o último juiz de Israel e depois veio a ungir o primeiro e o segundo rei, que foi respectivamente Saul e Davi. O ator é o Fernando Pavão, e essa imagem ela rendeu, de certa forma, algumas polêmicas, porque muita gente apontou que a veste dele tá muito moderna, né, vamos dizer assim. Talvez ali também o cabelo, a questão da barba. Mas a gente tem que ver que várias produções já tem um tempo que a Record não está mais sendo tão fiel à questão histórica, né? Vários personagens com cabelo curto, como se tivesse saído da barbearia uma semana atrás, dois dias atrás. Então, essa é a direção artística que a emissora tá tomando nas bíblicas, né? Vamos ver como vai ser os próximos personagens. A gente sabe aí, por meio das redes sociais, que tem outros atores que já estão com cabelão. Vamos ver, né? Então, vamos aguardar agora, né? Que a Record libere logo o trailer. O primeiro trailer, a primeira chamada ali com cenas, né? Um minuto, dois minutos aí, pra gente ver, ter uma ideia certinha como que vai ser essa produção bíblica. Mas chega de falar de 2021, vamos falar do futuro. 2022 está chegando e o que vamos ter de novidade aqui no canal? Primeira coisa, você tem que saber, a gente vai fazer a cobertura completa da novela Reis e também da série Todas as Garotas em Mim. Por que Todas as Garotas em Mim? Porque também é uma série bíblica, ela vai ter cenas ali que se passarão nos tempos bíblicos. Eu já estou adiantando aqui para vocês, toda semana vai ter resumo de Reis. Estamos decidindo ainda a questão do dia. Na segunda-feira, mais ou menos no horário do almoço. E também vamos ter vídeos de tempo em tempo analisando a novela até aqui. Então talvez tenha ali análise da primeira semana, tudo o que aconteceu, destacando os pontos positivos, negativos. Vocês também interagem aqui. Vamos trocar uma ideia sobre a obra. Depois, primeiro mês, não sei, alguma coisa do tipo. De acordo com o andar da trama. Da mesma forma, Todas as Garotas em Mim, que vai ser uma série, né? Então é mais curtinho, a gente pode fazer talvez ali uma análise semanal. Mas os resumos aqui vão começar mais cedo. A Bíblia está em exibição ainda, está exibindo a fase Gênesis, logo vai exibir os 10 mandamentos, a Terra Prometida. Aqui no canal você deve lembrar, a gente teve um resumo da primeira semana de A Bíblia e depois do episódio Torre de Babel. Mas não tivemos mais. Eu acredito que não estava sendo tão necessário, porque eles estão exibindo Gênesis. Gênesis foi exibido muito recentemente. Inclusive, eu já disse aqui antes que eu não acho que é uma boa ideia a Record ficar reprisando Gênesis dentro de A Bíblia. Não acho que a ideia dessa reprise chamada A Bíblia está correta. Enfim, por esse motivo e por outros, eu não fiz resumo mais aqui de Gênesis. Mas vamos retomar assim que eles começarem a fase dos 10 mandamentos. Vamos ter resumo aqui completo para você saber tudo o que vai acontecer na semana e a gente também comentar ali de que forma eles vão estar retratando esses temas, porque a ideia dessa reprise é justamente exibir apenas o que é essencial do ponto de vista bíblico. Então muita coisa vai ser cortada. Será que a vilã Unity vai aparecer? Será que as tramas de Moisés como príncipe do Egito vai estar nessa versão? Vamos estar discutindo isso também através desses resumos. Mas teremos quadros novos aqui no canal. O primeiro deles é o Revisitando. Que quadro é esse? Nós vamos revisitar todas as produções bíblicas desde a história de Esther. Eu vou avisar vocês aqui com antecedência no canal, nas redes sociais, no Instagram, para vocês, se quiserem assistir essas produções com antecedência, e a gente vem aqui fazer um vídeo de análise, um vídeo crítico sobre
a novela, sobre a minissérie. Então vamos começar ali com a história de Esther, vamos analisar os 10 capítulos do ponto de vista de roteiro, de atuações, de efeitos especiais e uma série de outras coisas. E vamos ali também tentar dar uma nota e fazer uma equivalência dessas produções. Outra coisa que eu tô preparando aqui no canal para vocês também é o quadro Periféricos. No quadro Periféricos a gente vai analisar e vamos falar sobre também outros filmes, outras séries, outras novelas bíblicas, às vezes de outros países, de outros canais, filmes e séries que de certa forma tenham relevância com o nosso conteúdo, tá? Com o conteúdo de adaptações bíblicas. Às vezes pode ser que a gente analise um filme que não tenha nada de adaptação bíblica, mas que tenha alguma relação. Por exemplo, só um exemplo, a gente pode falar sobre o filme Nada a Perder, que conta a história do Edir Macedo. Por que eu falaria desse filme? Simplesmente porque é um filme que tem o diretor Alexandre Avancini, que esteve profundamente ligado com as produções bíblicas, protagonizado pelo Petrônio Contígio, que além de ser um grande ator, fez Arão, fez Pedro, fez Jacó. Então, essas análises não serão de ponto de vista de concordar com a história do filme, com os personagens, com as ideias, nada disso. É a gente simplesmente discutir do mesmo ponto de vista que eu tenho falado pra vocês. Roteiro, atuação, enfim, vamos discutir isso como um filme. Eu gosto muito de ver filmes, ver séries, então da mesma forma a gente pode fazer algumas dessas análises. Filmes bíblicos consagrados, Jesus de Nazaré, uma grande minissérie, que muitos assistem como um filme de 3, 4 horas, não sei, é muito premiado, é um clássico. Então, todas essas produções a gente vai trazer para cá, para o canal, para falar sobre, eu acredito que também vai ser de grande valia para vocês. Agora, voltando para a novela Reis, assim que a Record divulgar o primeiro trailer, a primeira chamada, pode ter certeza, a gente vai fazer aqui um react, vamos fazer uma reação. Eu vou ver pela primeira vez aqui com vocês no canal, talvez você já tenha assistido, mas aí a gente pode trocar essa experiência de primeira vez assistindo. E em seguida, vamos fazer também uma análise do trailer, uma análise da chamada, para ver o que a gente consegue pescar ali e ter uma noção de quais vão ser os rumos dessa novela. Eu gostaria também aqui de deixar meu sentimento de gratidão pelo ano de 2021, que eu acho que a gente às vezes fica tanto naquela coisa de que o próximo ano será o melhor, o próximo ano vai valer, agora vai ser tudo de bom, mas a gente se esquece de ter o sentimento de gratidão pelo que passou, pelo ano que a gente teve. No meu caso, 2021 foi um ano melhor que 2020, teve dificuldades, teve problemas, mas eu acho que o saldo geral foi positivo. E o canal é parte disso, vocês estando aqui é parte disso também. E eu tenho certeza que 2022, pra nós, pro canal, vai ser um ano ainda melhor. E aí, o que você achou? Tanto dessas coisas que tivemos agora no finalzinho de 2021, quanto dessas novidades para 2022. Nas produções bíblicas e também aqui no canal Me Conta Tudo. Aqui também tá o Twitter para você me seguir. Siga também o canal, a página do canal lá no Instagram. Meus queridos, eu agradeço por vocês assistirem até aqui. Eu desejo a vocês um ótimo final de ano, um 2022 excelente. E vamos seguir em frente sempre. Foco, força e fé, não é isso? Então eu te vejo no próximo vídeo em 2022 e Shalom!